Fala aí galera, vamos agora iniciar mais uma videoaula. Aqui a gente vai iniciar fazendo o Sonic do filme novo que vai estrear esse mês. Então eu escolhi essa imagem dele correndo, né? E aqui nós já vamos iniciar fazendo um círculo, tá? Se você não sabe fazer um círculo corretamente, faz devagarzinho, tá? Ou então treina numa folha. Mas ali a gente vai fazer o círculo para fazer a cabeça do Sonic, tá? Lembrando que essa videoaula ela vai ser longa, porém vai ser com bastante conteúdo, né, que eu vou narrar para vocês cada passo que eu vou fazendo aqui, tá? Para facilitar quando vocês forem tentar fazer aí na casa de vocês, tá bom? Ali, ó, eu já vou começar a traçar uma linha no meio e uma paralela. Por quê? Ali vai ser a medida onde eu vou fazer o olho do Sonic, tá? E ali eu corto no centro do círculo, tá? Dividindo o rosto dele em duas partes. Ali eu já vou fazer o nariz, né? Tudo isso, gente, é para eu me localizar em onde eu vou fazer cada coisa, tá? Aqui eu já vou fazendo as marcas do início do olho, né? Então, eu vou ali traçando. E é sempre bom vocês verem ali, como eu tô mostrando na orelha, tem uma curva. Se você imaginar uma curva, um triângulo meio mal formado, assim, se você imaginar formas geométricas, facilita muito mais quando você for fazer o seu desenho aí, tá? Então ali eu já começo a dar uma esboçada, né, fazendo ali a orelha do Sonic, né? Da mesma forma eu faço do outro lado, tá? Gente, é bom falar que não tem como você fazer um desenho completo, assim, não tem como eu ensinar vocês a fazer um desenho completo se a gente não pegar um pouco de tempo. Então, por isso que esse vídeo vai ser um pouco longo, tá? Mas quem quiser realmente aprender, vai gostar bastante, eu tenho certeza, dessa videoaula. Então ali eu já vou fazendo o olho, né? Ali, ó, você imagina que o olho dele, ele tá inteiro, só que acontece, como ele franziu um pouco a testa, então uma metade do olho, né? Ali eu já faço da mesma forma o outro. Isso que eu tô querendo dizer pra vocês é que eu não faço metadezinha, que ali a gente enxerga só metade, que tá franzindo a testa, né? E a gente sabe que o olho dentro do nosso crânio é um pouco maior, então eu faço ele já maior como é dentro, pra depois vir fechando com a testa ali que eu vou fazer, né? Depois. Agora na parte de baixo, na barriga dele, eu vou fazer um círculo. Eu faço um círculo também, só que eu vou fazer um círculo que vai pegar um pouquinho ali na parte do queixo. Ó, agora eu faço a perna. Eu vou fazer só um traço, só, da medida da perna. E aí eu calculo mais ou menos aonde vai a meia, né? Que vai começar ali a vir o sapato. Aí o sapato eu faço um triângulo meio torto, um triângulo meio mal formado. Então, como eu disse para vocês, é sempre bom vocês imaginarem a parte do desenho como figuras geométricas, tá? Para poder ajudar vocês na hora da construção. Isso é uma construção, gente. Não estou fazendo de imediato todos os detalhes, tá? Eu estou construindo para depois vir fazendo os detalhes finais. Ali eu já faço a outra perna, da mesma ideia, né? Tem um tênis ali atrás, o dele também, eu faço um círculo. É um círculo mal formado, não é um círculo certinho, tá? Meio oval, né? Então eu tô fazendo mais ou menos como eu vejo o tênis, tá? Eu só tô me baseando por figuras geométricas. Galera que estiver gostando, galera que quiser mais vídeos como esse, se interessar, curte o vídeo, compartilha com seus amigos, se inscreve, mostra para seus amigos, traz mais pessoas para conhecer o meu canal, tá? Que eu vou sempre estar trazendo mais vídeos para vocês agora, que eu sei que demora para postar vídeo, mas agora eu vou começar a postar pelo menos toda semana um vídeo, tá? Ali, ó, já começa a fazer a luva, né? Onde tem a mão. A medida do braço eu fiz da mesma forma que eu fiz a medida da perna, tá? Eu vou ali, faço um traço, né? E aí eu já faço um círculo e depois um retângulo, né? Meio tortinho assim, que é a parte de baixo da luva, né? Do encaixe.
Ali tem também uns pelos, né? Do Sonic na parte do rosto, perto da bochecha, né? Então já fico ali deixando um espaço para eles. Eu já vou ali fazendo outra luva, da mesma forma que eu fiz a luva da mão esquerda. Aí, galera, eu sempre gosto de desenhar com um papel sulfite para apoiar, tá? Porque eu não gosto de sujar o desenho. Então eu sempre indico para todos que é bom você usar papel sulfite para você apoiar no seu desenho. Não, se vai deixar tudo manchado, vai ficar uma caca, bom? Então ali, ó, já tô fazendo ali, ele tá franzindo, né, a testa, eu já tô fazendo essa parte. Já tô ali fazendo essa parte da franzinha na testa, e agora eu já tô entrando pros detalhes, tá? Detalhes, já vou construindo o personagem como é na imagem. Aí eu vou apagando algumas coisas com borracha mono zero, passo um pincel para tirar um pouco a sujeira, para não atrapalhar, e já venho com o lápis HB construindo o personagem. Dessa vez com detalhe. Então você vê que eu vou apagando, eu vou consertando, né? Eu vou tirando sempre algumas coisinhas que eu vejo que tá errado. E é assim, gente, esboço é dessa forma que se faz. É apagando e refazendo, tá? Até que uma hora você acerta e aí você faz o acabamento e tudo mais. E falando em acabamento, ó, aqui eu não vou fazer acabamento, tá? Eu só vou construir mesmo o personagem, esboçar. E no acabamento a gente sempre usa uma outra folha, tá? A gente faz esse, depois faz a técnica do decalque, passa para uma folha que você quer fazer o acabamento. E aí sim você começa a fazer os detalhes, tá? De sombreamento e tudo mais, se for pintar, colorir, essas coisas. Então, recomendo nunca vocês fazerem o acabamento, parte de sombreamento, pintura, na mesma folha que você esboçou, tá? Esboça, depois faz um decalquezinho, passa numa folha mais grossa, tá? Pra você fazer um trabalho legal e entregar um trabalho limpo também, bom? Porque aí a gente apaga bastante, né? Muitas vezes o papel gasta, sai um pouco, seja o dia um pouco do papel, né? De tanto se apagar. Então, para evitar esse tipo de coisa, pega uma folha só para esboçar, apaga, risca, faz ali o que tem que fazer, até o seu desenho ficar o mais parecido com a imagem, tá bom? Depois feito isso, aí sim você passa para uma folha de acabamento, uma folha de finalização, tá bom? Agora vai observando e qualquer coisa eu volto para falar para vocês aí, explicar alguma coisa, tá? Galera que estiver gostando, galera que quiser mais vídeos como esse, se interessar, curte o vídeo, compartilha com seus amigos, se inscreve, mostra para seus amigos, traz mais pessoas para conhecer o meu canal, tá? Que eu vou sempre estar trazendo mais vídeos para vocês agora, que eu sei que demora para postar vídeo, mas agora eu vou começar a postar pelo menos toda semana um vídeo, tá? Não vou falar para vocês que eu vou postar dois, mas é o que eu tô querendo fazer, mas isso depende muito, né, do tempo e também da repercussão que os vídeos podem dar, né? Então assim, se esse vídeo passar de 100, né, eu vou postar mais vídeos durante a semana, tá? Eu vou postar um por semana, né, agora, mas se eu ver que os vídeos estão tendo mais curtidas, compartilhamentos, comentários, aí sim eu vou fazer mais personagens de cinema, personagens de videogame, qualquer outra coisa de filme, assim, eu vou animais também, pessoas, tá? Então eu vou passar bastante esboço, como fazer esboços, tá bom? Thank you.
nessa parte eu tô apagando onde eu fiz a marcação do tênis, que eu percebi que tá um pouco curto, né? Então eu vou medir de novo a perna e vou fazer novamente o tênis, tá? Ali eu já observo que o joelho do Sonic que tá pra trás, né? A perna que tá pra trás. Se você pegar a ponta do joelho e passar o lápis, você vai perceber que é praticamente ali, na reta, né? Eu vou mostrar no vídeo ali pra vocês o que eu tô querendo dizer, tá? Ali eu já tô construindo, né? O sapato. Ali, ó. Aí eu já começo a mostrar pra vocês. Ah, eu fiz, só que tava errado ainda, porque eu não tinha feito com a medida. Mas agora eu vou fazer ali uma medida mais precisa da onde vai a meia. Olha lá. Praticamente na direção do joelho do Sonic. Agora me deu um horizonte melhor, tá vendo? E aí sim eu venho traçando a meia e o restante do tênis.
Aqui nessa parte eu já vou fazendo o olho, né? Eu já vou dando um pouco de acabamento, mas é um acabamento bem básico, tá? Não vou fazer sombreamento nem nada, tá? Eu só vou mesmo contornar com um lápis mais escuro. Aqui eu tô usando uma lapiseira 054B, tá? Então é isso, agora eu vou só fazer o contorno, fazer alguns pelos, né? Deixar algumas áreas mais escuras, tá? E aí eu retorno a dizer pra vocês, compartilhe esse vídeo, curte ele, tá? Comenta alguma coisa, comenta se você gostou, se você não gostou, se te ajudou, se não te ajudou. Se você tentou fazer e não deu certo, e por que que não deu certo, coloca aí nos comentários, vamos conversar pra gente poder tirar essas dúvidas, tá? Eu respondo pra vocês o mais rápido possível, tá? Tô sempre online aí, tô sempre de olho, então não se preocupe que eu vou responder o seu comentário, tá bom? Então, mais uma vez eu digo pra vocês que se esses vídeos tiverem uma repercussão legal, se a turma realmente gostar, eu vou trazer mais vídeos assim. Eu vou trazer muitos vídeos de esboço pra vocês aprenderem a fazer os personagens, a fazer as pessoas, fazer animais e tudo mais, tá? Isso vai depender de vocês, tá? Se vocês estão gostando, se vocês não estão gostando. Ah, galera, vale também eu falar aqui que eu tenho um curso virtual de desenho realista, onde eu ensino como você faz retratos, tá? Você faz retratos realistas, né? Materiais, detalhes, textura, tudo, tudo, desde o básico ao avançado, tá bom? Qualquer coisa eu vou deixar o link aqui embaixo do vídeo para vocês poderem estar acessando, tá bom? Thank you.
Galera, obrigado por ter ficado aqui comigo até agora. E é isso. O desenho está finalizado e agora eu vejo vocês. Falou, um abraço, até mais.